fundo do poço, lembrei. Puta que pariu. Que horas são? Não acredito. Ai, Deus. Caralho, perdi a hora, não tem como trabalhar hoje. Seu engajamento tá aí. Seu engajamento tá aí. Vou ligar. Vou ligar. Porra, caixa postal. Não acredito. Ah, tá me ligando. Oi, seu engajamento. Rapidinho. Tá ocupada, é? O que foi? Gustavo Lima? O que tem Gustavo Lima? Show. Tá, fazendo show. 800 mil? Ué, mas ele era bancado pela cerveja quando ele fazia show lá na pandemia. É dinheiro de verba pública, de saúde e educação? E ele não sabia? Tá, tu tá aí no engajamento pra descobrir, entendi. Caralho, que merda, né? Então, eu nem te contei, né? Eu fiz 1 ano de licenciatura pra ser professora. Fiz merda de novo, né? Eu sei que eu fiz merda. R$20 a hora, não tem nem mais concurso público pra gente. É muito difícil sair desse fundo do poço. Tá, rapidinho, deixa eu só fazer mais uma pergunta de curiosidade mesmo aqui. Todos esses números e o seu nome aqui na parede tá escrito de várias formas, assim, parece que tem uns mais antigos e tem uns mais novos. O que é isso? Foi estratégia de marketing sua? Ah, mentira! Foram os LGBTQIA+, que foram engajar pela causa, saíram do fundo do poço e deixaram aqui o nome, o número. Caralho, que maneiro! Porra! Entendi. Maneiríssimo, muito foda. Tá, não vou contar pra ninguém não. Tá bom. Não vou sair daqui não. Não vou não. Tá muito difícil. O combustível tá muito caro, não paga minhas corridas não. Já tô atrasado, tô aqui, tô na merda. Vou ficar aqui mesmo. É bom que você computa as horas aí do BBB e a gente adianta o processo. Tá bom? Manda um beijo aí pro Gustavo Lima, pra Jade Picon, que eu tinha até esquecido. Tá bom? Tá, obrigada. Boa tarde. Caralho. Caralho. Travei, porra.